Bem-vindos à Escócia! Essa é a West Highland Way, são 154 quilômetros de trilhas aqui nas terras altas da Escócia. A gente está numa das terras mais emblemáticas aqui do Reino Unido, um cenário místico, inspiração para muitos filmes, muitas lendas e histórias. Vem conhecer essa trilha com a gente. Esse é o marco inicial da West Highland Way aqui em Milgai. Serão 154 quilômetros de trilha em cerca de 8 dias. A gente pegou um ônibus de Londres para Glasgow, na Escócia, um ônibus de 9 horas e depois pegou um trem de meia hora de Glasgow aqui para Milgai. E a gente gastou só 26 libras para fazer todo esse trajeto. Pode ser feita em qualquer um dos dois sentidos, de norte a sul ou de sul a norte. A travessia de Milgai até Fort William é a que a gente está fazendo e é a mais tradicional. Nesse sentido, talvez seja melhor, porque a parte mais bonita das Highlands, a parte mais característica, fica para o final. E também, se você terminar mais cedo ou tiver essa previsão, você pode subir o Ben Nevis, que é a montanha mais alta do Reino Unido, no último dia, que fica em Fort William. Acabamos de completar a primeira etapa da travessia, a gente chegou em Dreaming. Foram 20 quilômetros até aqui, mais ou menos 5 horas de caminhada. A gente começa num parque, onde os locais aproveitam para correr, passear com o cachorro. E depois é uma parte que atravessa fazendas, você está sempre com estradas e carros passando do seu lado. Aqui em Dreaming tem vários alojamentos, do tipo Bed and Breakfast, tem um camping também, mas a gente vai tentar acampar mais à frente. Etapa da West Highland Way, a gente entra no Parque Nacional Loch Lomond e a trilha passa circundando esse lago por um bom tempo. São mais de 2 etapas aqui na beira do lago. Essa noite a gente conseguiu uma praia particular, a gente desceu uma trilha e ficou acampado na beira do lago. O mais legal dessa travessia é que o camping selvagem é permitido. Na Escócia, em geral, eles incentivam muito a prática do camping selvagem. Só tem alguns lugares nessa travessia dentro do Parque Nacional Loch Lomond que tem umas áreas delimitadas que você não pode fazer camping selvagem. Você tem que acampar nos campings pagos ou você precisa de uma permissão dentro do Parque Nacional para acampar numa área específica. Essa permissão custa só 3 libras, mas é difícil de conseguir vaga. Todas as noites a gente conseguiu achar um lugar para fazer camping selvagem. A gente economiza muito, não paga nada em hospedagem e também faz uma coisa que a gente gosta muito. A gente está sozinho aqui em meio a essa natureza. Durante a travessia, você vai ter que enfrentar 2 grandes adversários. Um é o clima. Aqui chove muito, a gente pegou chuva todos os dias e a gente está sempre molhado, e para montar e desarmar o acampamento é complicado. Aqui nessa região da Escócia, nas terras altas, tem uma estimativa de que chove 280 dias por ano. São só cerca de 85 dias de sol. O outro grande adversário dessa travessia são os midges. É uma mosquinha bem pequenininha que pica e vem em bando. Quando tem vento assim, eles não aparecem. Mas normalmente quando não tem vento, quase sempre, se você parar, eles vão te atacar. Isso é muito difícil, principalmente para quem está acampando. Montar e desmontar acampamento chega a ser insuportável, uma tarefa bem difícil. E não tem praticamente nada que consiga afastar os midges. Tem repelente, mas eles não funcionam direito. A gente chegou até a ver numa loja que a gente queria comprar e perguntou pro atendente se realmente funcionava. Ele falou não. A única coisa que funciona é não parar, só continua andando. E a outra coisa que muita gente usa é uma tela aqui na cabeça. Pode ser só a tela que você coloca ou um chapéu que protege melhor. O ruim aqui, por causa do clima e dos insetos, são poucas as vezes que a gente consegue armar acampamento e ficar assim curtindo a paisagem. A gente chegou aqui na porta do hotel Inverness
estão dizendo que a trilha está fechada a partir daqui. Está impassável. Vamos ver se a gente consegue, até onde a gente consegue ir. Legal de fazer a West Highland Way acampando é que você pode andar o quanto quiser e parar onde você achar mais legal também. É só armar a barraca e ver até onde você pode caminhar. Olha que legal essa caixa aqui no meio da trilha, cheia de coisas, tem chocolate, água, tipo um Gatorade, enfim. E você pega à vontade e tem uma caixinha para você botar o dinheiro. Desarmar acampamento às vezes é bem difícil. Tem centenas de mids aqui do lado de fora esperando para pegar a gente. A gente toma café aqui dentro da barraca e desarma tudo muito rápido, cobre todo o corpo, faz o máximo possível. A gente conheceu dois canadenses que deram esse repelente aqui pra gente. Funciona bem, mas não repele todos. São tantos que alguns acabam passando, mas vamos encarar. Foram 7 dias muito intensos, caminhando muito, enfrentando as adversidades, né? O clima e os mids. E aqui chega ao fim a nossa caminhada, 154 quilômetros nas Highlands escocesas. Acho que agora a gente pode ser chamado de Highlander. E se você gostou, curte o vídeo, deixa uma mensagem pra gente nos comentários e se inscreve no nosso canal. Beijo, boas viagens! Até a próxima!